Oi, oi, gente. Estou aqui mostrando minhas unhas horríveis, que já passou da hora de eu estar removendo esses esmaltes, um pouquinho deles, né? E eu tenho muita preguiça de tirar esmaltes escuros, mas uma dica que eu aprendi e vim aqui compartilhar com vocês é como remover esmalte escuro sem muito esforço e sem aquela borração que fica na lateral. Gente, é maravilhosa essa dica, muito prática e muito fácil. Então, o que vocês vão precisar? Primeiro, vocês vão passar o óleo secante nas unhas e depois com algodão acetona ou um removedor de esmalte que vocês estão usando. Gente, é muito prático, vou mostrar para vocês o quanto é top essa dica. Vocês viram como que foi rapidinho, gente? Só nos cantinhos que teve que forçar um pouquinho, só que foi bem tranquilo. Já tirei aqui já da outra unha, pra vocês verem tanto que nem parece que tinha esmalte, ó, tira perfeitamente. E essa dica é principalmente para aqueles esmaltes que insistem em ficar nas suas unhas, que gruda muito, que não quer sair de jeito nenhum. Então só passa o óleo secante, gente, que facilita a nossa vida. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal e agora deixa eu tirar o outro excesso, que aqui falta essa mão aqui ainda. Um beijo e tchau!